Pastor ferido é o tema. Olhe lá. Profecia de Zacarias. Tomem, vamos prestar bastante atenção. Me ajudem aí com as crianças e vamos lá. Zacarias capítulo 13, versículo 7. Ó espada, desperta-te contra o meu pastor e contra o homem que é o meu companheiro, diz o Senhor dos Exércitos. Fere-se o pastor e as ovelhas se dispersam, mas voltarei a minha mão sobre os pequenos. Que lindo, né, irmão? Então já estava, amado, amados do Senhor, igreja do Deus vivo, já estava profetizado que o pastor seria ferido. E quando o pastor fosse ferido, as ovelhas, que eram a linguagem, né, dos judeus, iriam se dispersar, iriam fugir. Então, como eu falei, pegam-se esse texto e aplicam hoje na igreja. Para quê? Para manipular o povo de Deus sem conhecimento de que você não pode, de hipótese alguma, contrariar a sua liderança, contrariar o seu pastor. Porque se você ferir o seu pastor, você vai estar disperso. Você vai estar solto. Não vai ter ninguém para te pastorear. Meu amado, nós somos cartas abertas, escritas não com tinta em caneta, mas pelo Espírito Santo de Deus. E falamos a verdade na presença de todos com sinceridade. Que esse texto se aplica a Cristo e não a um homem que tem o dom do pastor para também cuidar, para também guiar. Então, vamos entendendo. Olha lá. Olha o que Deus, por boca de Jeremias, já relatava acerca dos pastores que tinham a incumbência, que receberam o dom para cuidar, como eu falei, das ovelhas de Deus, que era a linguagem da antiga aliança, que era a linguagem dos judeus, mesmo porque era uma profissão tão comum, os pastores de ovelhas. Então, nada mais justo do que o próprio Deus usar uma linguagem bem popular para classificar e mostrar o cuidado que um homem de Deus, aquele que recebeu o dom, não é o cargo, não é o título, não é a profissão, que recebeu um dom para cuidar do povo de Deus. Mas olha a insatisfação de Deus. Isso já lá no Antigo Pacto. Jeremias 23, versículo 1. Ai dos pastores que destrói e dispersa as ovelhas do meu pasto. Diz quem? Diz o Senhor. Ai. Ai dos pastores. Ai dos pastores que destrói. Eles estavam destruindo e dispersando as ovelhas do pasto do Senhor. Ao invés de terem cuidado, eles estavam destruindo. Deixa eu tomar uma água que o negócio vai ser tenso. E aí pegam-se também o capítulo 10 de João, no versículo 10, que está lá escrito assim: o ladrão não veio senão para roubar, para matar e para destruir. E dizem que é o diabo, um suposto ser espiritual. Olha eles aí. Teve uma irmã que chegou aqui e brigou comigo. Não, irmão. João 10:10 é o diabo. Ele veio roubar, matar e destruir. Eu falei, me mostre. Mostra na Bíblia. Não, mas 30 anos eu passei acreditando porque o meu pastor disse que era o diabo. Eu falei, o seu pastor. Porque o nosso, Jesus Cristo,
Ele nos já revelou quem é. Ele já nos mostrou quem são esses ladrões. Aí! Ai dos pastores que destrói e dispersa as ovelhas do meu pasto, diz o Senhor. Jeremias 23:2. Portanto, assim diz o Senhor, Deus de Israel, contra os pastores que apacentam o meu povo. Vós dispersastes as minhas ovelhas e as afugentastes e não as visitastes. Eis que visitarei sobre vós a maldade das vossas ações, diz o Senhor. Então, era para os pastores, ou eram para os pastores, terem cuidado do povo de Deus, mas não foi bem isso que estava acontecendo. É por isso que Deus já enxergava Davi, alguém que seria cuidadoso, alguém que já dava o exemplo lá no campo, literalmente falando, com as ovelhas do seu pai, a ponto de ninguém ver as brigas, mas ele lutar contra o urso, contra o leão, para salvar uma ovelha inocente da boca de um lobo. E não precisava ninguém ver, porque hoje as pessoas querem fazer as coisas para serem vistas, para serem ovacionadas. Mas Davi fez isso tudo em secreto, porque nós temos um pai que nos recompensa publicamente. Então, a sentença era essa. Portanto, assim diz o Senhor, Deus de Israel, contra os pastores que apacentam o meu povo. Vós dispensastes as minhas ovelhas e as afugentastes, e não as visitastes. Eis que visitareis sobre vós a maldade das vossas ações, diz o Senhor. Vamos lá. 23:3, Jeremias. E eu mesmo, olha que lindo, irmão. Para quem... quem você pertence? É porque eu estou naquela igreja, aquele homem me pastoreia há 50 anos. É, irmão? Aí está o problema. Vocês não aprenderam a serem pastoreados. Vocês, entre aspas, tem muita gente que vai me ouvir aqui. Muitos de vocês não aprenderam a ser pastoreado pelo próprio Deus. E vivem debaixo de manipulações humanas. Onde os homens determinam e ditam as suas regras, e vocês baixam a cabeça como ovelha que está indo para o matadouro. Mas o sacrifício já foi feito, Jesus te libertou. E agora, não é outro, eu mesmo, já estava profetizado. Eu mesmo recolherei o restante das minhas ovelhas de todas as terras para onde as tiver afugentado. E as farei voltar aos seus apriscos e frutificarão e se multiplicarão. Crescei na graça e no conhecimento do nosso Deus. Vai crescer, vai multiplicar, mas entendendo que Ele é o cabeça, que Ele é o pastor das nossas almas, e não debaixo de uma doutrina humana, dogmas, preceitos judaicos para escravizar o povo de Deus. Ah, porque você está me ferindo. Se você me ferir, eu não oro mais pela sua... Se você me ferir, eu não intercedo mais por você. Ah, mano, não é interessante você me machucar como uma pessoa que está aqui instruindo alguém. Não é interessante você me ferir se eu não merecer. Se eu merecer, pode ferir. Pode machucar. Porque nós colhemos aquilo que nós plantamos, irmão. Eu conheço muito bem a minha posição. Eu conheço muito bem qual o nosso posicionamento em Cristo. Mas não é disso que a Bíblia, que a palavra está tratando. Então Deus disse que Ele mesmo iria recolher e Ele ia frutificar e multiplicar o seu povo debaixo do seu próprio governo, do seu próprio reino. Amém? Olhe lá, Ezequiel 34:2. Filho do homem, profetiza contra os pastores de onde? De Israel. Profetiza e diz aos pastores: assim diz o Senhor Deus, ai dos pastores de Israel, que se apacentam assim. Ai, mas como eles querem imitar Israel, né? Como eles querem imitar os judeus? Eu estou indo para Israel. Fazer o quê, pastor? Eu estou indo buscar uma unção nova para quando eu chegar. Eu só fazia assim, ó.
É, você está indo buscar uma unção nova? Daqueles que não apacentavam? Daqueles que apacentavam a si mesmo? Daquele que não cuidava do povo de Deus? Porque é isso que eles estão fazendo. Onde a igreja é manipulada a bancar uma viagem turística para Israel, para os ditos pastores curtirem. Nada contra. Se o irmão chega, irmão, quer fazer uma viagem? Eu vou, tá bom, irmão? Mas eu estou dizendo como uma doutrina, como uma imposição que eles fazem. E eu tenho conhecimento. Vocês sabem que eu tenho conhecimento de causa. É ter que bancar a viagem em busca da unção lá em Israel. E aí vem com um pouquinho de óleo, com um pouquinho da terra, dita terra santa, vem com um pouquinho lá da água do Jordão. E os mesmos que bancaram esses homens irem fazer essas viagens, tem que comprar as unções que chegam de lá. Não, irmão, é de graça nada, irmão. Você leva a ampolinha de óleo, mas no final tem o envelope do propósito. Tem que ter, irmão. Que eles sobrevivem disso. Por quê? Porque são eles que governam a igreja de Cristo. São os principados e as potestades que Paulo falou que atuam onde? Nas regiões celestiais. E onde é as regiões celestiais? Opa. A tua mente, a igreja de Jesus é a região celestial. Tem gente que está achando que a região celestial é lá no céu. A tua mente, porque nós temos a mente de Cristo, é aí que eles estão atuando, impedindo de vocês receberem a direção da palavra para serem manipulados pelos seus caprichos. Aí teve um que disse assim: eu não entendo você, irmão. Eu disse: por quê? Você parece que é do partido do contra. Eu falei: eu não tenho partido, não sou partidário, eu tenho a palavra, eu tenho o evangelho para pregar. Mas você tem que entender que tem que ter o quê, irmão? Tem que ter a verdade, irmão. Jesus é o cabeça da igreja e ponto. É ele que sustenta o corpo. Se ele não quisesse, não estaria nenhum de vós aqui. E não seria o meu jeitinho brasileiro que ia convencer ninguém a estar aqui. Então o sistema está prendendo o povo de Deus com lenço, com água ungida, com vassoura, com folha, com macumba. Estão dizendo que é Deus. Que Deus, irmão? Deus te prende pelo amor, pela graça. Não é por constrangimento. Não é por medo. Não é por imposição. Oi, irmão, está parecendo discurso de ódio, não, irmão. Nada contra os nossos irmãos. Nada contra os filhos de Deus. Muitos homens que estão lá ensinando, pregando aquilo que aprenderam, estão reproduzindo errado porque ouviram errado. Mas é hora da verdade chegar nos corações e os verdadeiros entenderão. E detalhe, vão se submeter ao cabeça que é Cristo. Olha aí, filho do homem, profetiza contra os pastores de Israel, profetiza e diz aos pastores: assim diz o Senhor Deus, ai dos pastores de Israel que se apacenta a si mesmo. Não devem os pastores apacentar as ovelhas? Era o dever. Paulo disse aos Efésios capítulo 4, versículo 11, que ele mesmo deu o quê? Cargo de pastor? Não, ele deu dons aos homens. Isso é um dom, a nossa irmã aqui é um dom. Todos nós temos dons do Espírito, com propósitos específicos, não para fazer a minha vontade, mas a vontade do Pai. Então Paulo diz que ele deu dons aos homens. Todo mundo igual, todo mundo é. Não, há uns como apóstolos, outros como pastores, outros como evangelistas, outros como os doutores, outros como os mestres. Para quê? Para o pastor comprar seu jatinho no final do ano. Para o pastor comprar sua mansão. Não! Versículo 12 do capítulo 4 de Efésios. Querendo, tendo em vista o aperfeiçoamento dos santos para o desenvolvimento do ministério, para que ele seja o cabeça, Senhor absoluto da igreja. Aplaude que ele é digno. Para que todos entendam
que todos nós somos importantes no corpo de Cristo. Que aqui não há um lugar de uma hierarquia, superioridade. Todos nós, diante de Deus, somos iguais. O sacrifício foi o mesmo. Há um só batismo, um só Senhor, uma só fé, uma só esperança, um só Deus e Pai de todos e em todos. Ezequiel 34:3, olha lá. Comeis a gordura. Olha o que é que os pastores estavam fazendo. Aliás, vamos atualizar. Olha o que é que eles estão fazendo. Comeis a gordura e vos vestis da lã. Eita, irmão. Arranca tudo, irmão. É 13º, é salário da viúva. Tudo. Arranca tudo, irmão. Ah, uma me ligou ontem desesperada, em lágrima. Me ligou, não, me passou uma mensagem. Chorando. Por que, minha irmã? Ai, irmão, dava meu tudo. Eles ainda diziam que era pouco. E hoje eu estou livre. Mas eu quero, com a minha liberdade que eu tenho em Cristo, eu quero ajudar esse ministério. Eu falei, dê aquilo, contribui com aquilo que Deus colocou no teu coração. Não tem porcentagem, não tem posição. É segundo Deus propôs, colocou em você e Deus. Porque nós não estamos mercadejando a palavra e pregando por dinheiro. Nós estamos pregando o evangelho e os filhos de Deus que amam entenderão a causa. Comeis a gordura, os vestidos da lã, matais. Olha, quem estava matando quem? O diabo. Ah, foi o diabo, meu? Os pastores. Eles que estão. O sistema religioso está matando o povo de Deus, irmão. Proibindo. Disciplinando, colocando no banco do réus. Deus nos libertou, ele quer condenar. Aí o que é que eles faziam? Comeis a gordura e vos vestis da lã. Matais um cevado, mas não apacentais as ovelhas. Eles não apacentam, não cuidam. São empresas com nome de igreja. Simplesmente isso. Irmão, dura esse discurso. Jesus também fez isso e caíram fora, só ficaram 12. Aí Jesus ficou muito preocupado. Ainda olhou para um e disse, não quer também ir não? Não quer vocês 12 também irem não? Mas Pedro disse, não é nem para onde, é para quem iremos? Só o Senhor tem palavras de vida eterna. Só Ele tem, amado. Olha lá, Ezequiel 34:4. Feriram o pastor, já estava profetizado, ninguém queria cuidar. Então o próprio Cristo, o próprio Deus, teve que vir recolher o seu povo, amado. Olha lá. Ezequiel 34:4. As fracas não fortalecestes. E a doente... não curartes. Que é isso, irmão? Oh, imagine, amado. Meu amado, o nosso ministério não é dia de quarta-feira aqui e domingo nessa manhã, não, irmão. Nosso ministério é uma vida com responsabilidade e com vidas. A minha esposa não aguenta mais que eu passe. Eu tô ficando magro, que às vezes eu passo de hora de comer porque eu tô atendendo pessoas cheias de problemas. Mas eu não tô reclamando, porque eu sei que se Deus me deu essa responsabilidade, Ele confiou. Pessoas querendo tirar a própria vida, pessoas querendo se matar, irmão. Só de uma semana foi 3 pessoas dizendo que não aguentava mais. E dizendo, irmão, se eu tirar a minha vida, eu perco a salvação. E eu tinha que pedir sabedoria a Deus para responder, porque eu sabia que dependendo da minha resposta, algo terrível podia acontecer. Então, ministério não é só uma reunião, ministério é a nossa vida com Deus, responsabilidade com o povo de Deus. Cuidado com o povo de Deus. Mas você não está cuidando de mim. Cuidando de você, de que sentido? Você está precisando? Está doente? Quem está doente aqui? Então não está precisando. Você não está doente. Teu espírito está perfeito. Você é perfeito em Cristo. Mas se está com alguma coisa, você vai ter cuidado nosso. Se está precisando, você vai ter o nosso cuidado. Porque eu entendo que isso é um dom que Deus otorgou. Mas nós não somos dono. Dono é Ele. Somos apenas mordomos, servos. Amém? Olha aí. As fracas não fortalecestes. A doente não curastes. As pessoas chegam depressivas do sistema religioso. Fracassadas.
ouvindo o testemunho de um irmão meu aqui outro dia. Meu irmão, já era pra eu ter meu galpão, meu projeto há anos. Mas a igrejona tomou tudo, irmão. Me deixou falido. Agora tem que começar do zero. Mas está começando em Cristo. Aleluia. E a quebrada não ligastes. E a desgarrada não tornastes a trazer. E a perdida não buscastes. Mas dominais sobre elas com o quê? Rigor e dureza. É isso ou não é? É. Todo mundo sabe disso. Rigor e dureza. Tem que ser assim. Não pode fazer assim. Não casa se o pastor não der a benção. Não viaja se o pastor não autorizar. É, irmão, se for visitar outra igreja, pedir o pastor. É porque quem manda em você é ele, não é Deus. Honre a quem é digno de honra. Respeite. Seguir a paz com todos e a santificação sem a qual ninguém verá o Senhor manifestar em suas vidas. Mas tendo uma consciência plena que quem deu a vida por você não foi o irmão Elson. Não foi o pastor famoso aí das mídias sociais, da televisão. Foi Cristo Jesus. Ainda estão ferindo o pastor com as suas atitudes. Ezequiel 34:5. Assim se espalharam por não haver pastor e tornaram-se pasto para todas as feras do campo. Ficaram dispersas. Tudo vem e pega. Aí, irmão, não tem jeito, né? Aí entra os ventos de doutrina, porque não tem ninguém para cuidar. Não tem ninguém para ensinar a palavra. Eu quero ver vocês entrarem em qualquer outro lugar para ouvir qualquer mensagem. Não entra! Porque o Espírito tem dado a palavra. O Espírito tem nos alimentado. Você não vai comer mais qualquer coisa não, irmão. Você está curado, sarado. Mas olha o que acontecia. Olha, estamos à luz. Olha o que acontecia lá. Todas as feras do campo, portanto, se espalharam. Hoje eu vou naquela, porque ali tem culto da vitória. Dispersa. Não, eu vou naquela, porque hoje é culto dos milagres. Dispersa. Não, hoje eu vou naquele, porque aquele adivinha a minha carteira de identidade. Não, amanhã eu vou naquela, porque aquela é do cocô de fogo, irmão. Você não sabia? Não. Tem culto de libertação, tem de milagre, tem de poder. Aí detalhe, quem marca a hora são os homens. Terça-feira forte, 3 da tarde, Deus vai operar. Ah, é tu que manda em Deus, é? Coisa linda. Vai cair por terra essas mentiras. Já está, já caiu. Eles não estão entendendo, já caiu, irmão. Assim se espalharam por não haver pastor e tornaram-se pasto para todas as feras do campo, porquanto se espalharam. 6, Ezequiel 34:6. As minhas ovelhas andam desgarradas por todos os montes e por todo o alto outeiro. Sim, as minhas ovelhas andam espalhadas por toda a face da terra, sem haver quem perguntasse por elas, nem quem as buscasse. Não tinha ninguém para perguntar, não tinha ninguém interessado a cuidar, não tinha ninguém disposto a limpar, a curar, a cuidar. Tinha muitos dispostos e tem muitos dispostos a arrancar, a roubar e a destruir. Volto a dizer, não estou generalizando, tem muita gente boa e de consciência do que eu estou falando. Mas uma grande massa é isso aí. Esse é o reflexo. Olha aí. Isaías 56:11. Estes, qual é o contexto? Pastores. Estes cães são o quê? Cães gulosos. Contexto é pastor, não é o diabo, não é Lúcifer, nada disso. Esqueça isso, já estamos curados. Estes cães são gulosos. Não se podem fartar.
Esse ano nós vamos fazer a campanha daquela fogueira. Todo mundo vai ficar rico. Amém, porque não faz uma vez? Mas eles não podem se fartar. Então tem que ter. E uma superando a outra. Foi a mais famosa que me veio à memória. Tem tantas outras. Tem papuco de milho, tem bago de jaca, caroço de cacau, número do sapato. Eu já participei de muitas. Tem muitas outras. Tem tanta invenção, irmão. Tanta coisa. Tanta manobra. Tem tudo. Tem meia, tem fronha. Tem tudo. E quem são eles? Estes cães são gulosos. Não se podem fartar. Eles são o quê? Opa! São o quê? Pastores! Eles gostam de, ó, ostentar. Me respeite, meu irmão. Eu sou seu pastor. Nada te sobrará. Tinha que mudar a frase. Então eles não entendem, amados. O povo de Deus está sendo destruído por falta do conhecimento. Olha lá. Estes cães são gulosos, não se podem fartar. E eles são pastores que nada o quê? Ah, e você vê com o anelzão de teologia? Eu sou doutor em divindade. É, irmão? Só falta ser vice-deus. Porque alguns já se intitulam Deus. Porque, sim. Porque a palavra de Deus já não é mais interessante. A palavra diz assim... Ah, não, mas o meu pastor disse que não é assim. Quantas vezes eu já ouvi isso? Ô, irmão, está escrito assim. Ah, não, mas o meu líder disse que não é assim, não, irmão. Ele disse que tu está errado. Mas não sou eu que está errado, está escrito. É, mas aí a tua interpretação, o meu pastor já disse que não é esse negócio aí. Ô, olha aí. Nada compreendem, eles não compreendem nada. Todos eles se tornam para o seu... Olha Balaão aqui, ó, vendeu seu ministério. Se torna para o seu próprio caminho. Todos eles se tornam para o seu caminho. Cada um para a sua, o quê? A minha empresa vai ser maior do que a sua. Ah, o irmão abriu a igreja ali, foi? Eu vou abrir outra de frente. Cada um torna para a sua ganância. Fizeram um negócio com o povo de Deus, mercadejando a palavra de Deus. Cada um por sua... parte. Cada um sua parte. Aí ele sai de um lugar. Oh, que bom aquele abençoado saiu daquele sistema maligno ali. Que bom que ele enxergou. Aí ele vai e abre outro. Só que é seguindo o mestre dele. As filhinhas. Ô, rapaz. Você saiu da sujeira para criar outra sujeira? Jesus te manifestou a verdade para você se libertar. Não para você se contaminar e se envolver com as práticas que você vivenciou e foi vítima. É tudo novo. Não é de novo, é tudo novo. Não é novamente, é tudo novo em Cristo. Tudo se fez novo. Isaías 40, 11. Como o pastor apacentará o seu rebanho entre os seus braços... Olha que coisa, irmão. Isso é coisa de homem. É o pastor Elcio que vai fazer isso. Isso é Deus, irmão. Isso é o pastor famoso que vai fazer isso. Isso é Deus, irmão. Como o pastor apacentará o seu rebanho? Entre os seus braços recolherá os cordeirinhos e os levará ao seu regaço, colo. Jesus cuida tanto de você que ele te conduz, ele te carrega no seu colo. Ainda que uma mãe esqueça do seu próprio filho, o Senhor jamais esquecerá do seu povo. Olha o cuidado de Jesus por nós. Já estava profetizado. Como o pastor apacentará o seu rebanho, entre os seus braços recolherá os cordeirinhos e os levará em seu regaço, no seu colo. As que amamentam guiará o quê? Suavemente.
Talvez você entrou nessa manhã aqui e está amamentando ainda. Não está pronto para o alimento sólido. Você tem que ter um cuidado especial. Nós temos que ter uma atenção especial para você. Porque você ainda é criança. Está amamentando. Se eu te der um alimento muito forte, você vai passar mal. Mas mesmo aqueles, olha o que é que ele fazia. Ele guiava, era a profecia, guiará suavemente. Deus conhece a nossa estrutura, irmão. Você não está aqui para pensar como eu penso. Todos nós somos indivíduos exclusivos de Deus. Escolhidos, comprados com o sangue de Cristo. Você não tem que aceitar tudo que eu ministro. Porque eu não sei a capacidade que o dom, que o Espírito já liberou no teu coração. Então você vai ser cuidado pelo Espírito, por Deus. Suavemente. Você não vai chegar aqui no nosso meio e ser criticado, zombado, porque você pensa diferente. Mas todos nós seremos direcionados no colo, no cuidado de Jesus Cristo. Amém? Ezequiel 34, 12. Como o pastor busca o seu rebanho no dia em que está no meio das... Como o pastor busca o seu rebanho no dia em que está no meio das suas ovelhas dispersas, assim buscarei as minhas e livrá-la-ei de todos os lugares por onde andam o quê? Espalhadas. Aí Deus sai livrando, irmão. É lá daquela religião A, da religião B, do mundo. Sabe, mundo, né? Nós não estamos em Marte, mas das práticas carnais, Deus sai atraindo com o seu amor, com a sua graça, sai carregando no colo, ele vai colocando no lugar que ele já pré-estabeleceu. Efésios capítulo 2, 10, ele já preparou obras de antemão para que andássemos nela. E é ele que vai nos guiar nessas obras. Não é o homem que vai determinar. É Deus. E livrá-la-ei de todos os lugares por onde andam espalhadas, no dia nublado e de escuro. Escuridão, trevas. Muitos filhos de Deus estão vivendo ainda em trevas. Trevas não é inferno religioso, é ausência de luz. E Jesus, ele é a luz. A luz é o conhecimento. E tem muitos filhos de Deus andando em treva. Por quê? Não tem conhecimento de Deus. Mas o pastor das nossas almas, Jesus Cristo, não é o homem, é Jesus. Ele disse que ele nos tirava de todo esse sistema tenebroso de treva, de escuridão. Ezequiel 34, 31. Vós, pois, ó ovelhas minhas, ovelhas do meu pasto, homens sóis, viu? Não, ele tá falando de animal, não, tá falando de homens. Homens sóis, porém, eu sou vosso Deus, diz o Senhor Deus. Vocês são homens e eu sou vosso Deus. As pessoas estão recebendo a direção de homens, como se homens fossem os seus próprios deuses. Por quê? Porque tem uns que dizem assim: a igreja está acima da palavra. Não é a palavra que está em cima da igreja. Ou seja, é a igreja, instituição religiosa, que dita as regras, aquilo que você deve ou não deve fazer. Aí você chega em um lugar desse, você ouve a palavra que está acima de tudo e de todos. Porque pela palavra ele sustenta todas as coisas. Ele é Senhor sobre tudo e sobre todos. Mas os bonitinhos, os lobos vorazes, eles dizem não. Aqui, a palavra ela tem que obedecer à liderança religiosa. E por causa disso, eu fui entre linhas expulso. Porque no dia que tu descobre, ô irmão, dízimo não existe, irmão.
Dízimo nunca foi dinheiro. Eles, aqui você não fica. Mas, irmão, tá na Bíblia. Dízimo não é dinheiro e dízimo era para Israel. Dízimo era para os judeus, irmão. Me mostra na Bíblia que dízimo é dinheiro. E a Bíblia diz que dízimo era entregue na casa do tesouro. Onde era a casa do tesouro? No templo de Jerusalém. Onde era a dispensa? Uma parte, um quarto que ficava lá para receber os alimentos. Cadê o templo? Caiu no ano 70. Ô, pastor, o senhor estava me enganando, pastor. Miserável, viu? Viu? É disso que eu estou falando, irmão. É disso que a palavra trata. É melhor você se submeter ao pastor, que é Cristo. Zacarias 11, 7. Olha que lindo, irmão. Olha que profecia. Eu, pois, apacentei as ovelhas da matança. Estava tudo condenado, né, irmão? Tudo condenado. Olha o que foi que Deus fez, ó, em Jesus. Olha que lindo. Eu, pois, apacentei as ovelhas da matança, as pobres ovelhas do rebanho. Tomei para mim duas varas. Segura aí que o pastor agora vai descer o cajado. Aí a reunião faz, a igreja faz uma reunião. Hoje tem WhatsApp, né? Antes não tinha, né? Mas a igreja faz uma reunião lá pelos grupos de WhatsApp e diz: olha, segura porque o pastor está furioso. Ele disse que era para nós rompermos o ano novo na casa de Deus e nós não rompemos na casa do Senhor. Então, te prepara. Segunda-feira o pastor está ferido, ele vai vir com cajado. Aleluia! Ele vai vir com disciplina. E aí os filhos de Deus ficam tudo assim, ó. É, irmão, nem lá vou. Mas tem um dízimo para dar. Eu dou semana que vem. Eu não vou não, o pastor está furioso. Eu vou passar essa semana toda orando e jejuando pelo pastor. Para semana que vem, Deus tirar aquele semblante que o pastor nem me dá mais graça e paz, irmão. Eu vivi isso. É a paz do Senhor. Não, não tem graça para não. Que graça, irmão, que graça. Nós vivíamos isso, irmão. Aí ficou, vamos orar pelo pastor, porque o pastor vai descer a lenha. Desculpa a expressão. O pastor vai descer o cajado e você sabe que ele tem autoridade de Deus. Claro, foi Deus que o chamou. É, irmão, todo mundo pensa assim, né? Mas é porque não leram o que nós lemos aqui agora. É porque não conhece a verdade para ser liberto. É, irmão, olha lá. Eu, pois, apacentei as ovelhas da matança, as pobres ovelhas do rebanho. Tomei para mim duas varas. Uma chamei de quê? Ai. Entenderam? Entenderam? Uma chamei de quê? Graça. Não é jugo. Não é lei. Não é manipulação de homens. Dependendo da tua tradução aí, vai estar aí graciosidade, que dá no mesmo. Então a profecia era que Deus iria nos apacentar e ele tomou duas varas. Tem que ter, né, irmão? Disse Jesus aos judeus, Mateus 11, 28. Vinde a mim, vós que estáis o quê? Cansado por quê? Porque os fariseus estavam, ó, colocando jugo. Vinde a mim, vós que estáis cansado, doente, oprimido, sobrecarregados, que eu vos... Jesus. Aprendei de quem? Do pastor da igreja. Aprendei de mim, disse Jesus, que sou o quê? Manso e humilde de? E acharei descansos para? Quem achou descanso aqui? Porque teu pastor é Jesus Cristo. Porque teu pastor é Jesus Cristo. Porque um homem apacentando a tua vida, tu não vai ter descanso nunca. Estou triste, irmão. O irmão não congrega mais não, não se reúne mais. Não. Por quê? Pastor me chamou de ladrão porque eu não dei o dízimo. Estou triste, irmão. Não estou lá mais não. Não está lá mais não. Por quê, irmão? Pastor disse que eu não participei da campanha dos caroços de milho. E aí eu estou fora do ministério. As pessoas vivem assim, destruídas. Acabadas do sistema. Tristes. Oprimidas. Sobrecarregadas, mas Jesus alivia.
Tomei para mim duas varas. Uma chamei de graça e a outra chamei de quê? Bem-vindo à união dos santos. Bem-vindo à união dos eleitos. Igreja do Deus vivo. Estamos unidos, não no sentido literal, que também estamos, mas no espírito, ligados ao Pai e uns aos outros. Porque não é um pedaço de pão da padaria que faz com que você tenha comunhão com Deus. É o Espírito da graça de Deus que já nos uniu consigo mesmo. Tomei para mim duas varas, uma chamei de graça e a outra chamei de união. E apacentei as ovelhas. Mas para isso, me desculpe, irmão, eu sou um pouco, eu tenho o meu lado emocional também, que eu não sou de ferro. Eu nunca fiz um sermão chorando. Porque as pessoas desprezam isso aqui. As pessoas desprezam o que Jesus fez pela igreja. E quantos filhos de Deus estão enganados? Tomara que eu consiga ler o que eu tenho que ler nesta manhã. João 16, 32. Eis que chega a hora, e já se aproxima em que vós sereis o quê? Dispersos cada um para a sua parte. Não tem pastor? Nesse tempo aí, vai atrás de Nicodemos. Nicodemos não dá jeito. Vai atrás do mestre de Paulo, Gamaliel. Não dá jeito. Então corre para o sacerdote Caifás. Piorou. Não tem ninguém, irmão. Aí ele diz, eu vim para os meus não me receberam. Infelizmente está assim hoje, muitos não recebem esta palavra. Preferem os Nicodemos, os teólogos, os mestres das sinagogas. Eis que chega a hora e já se aproxima, em que vós sereis dispersos cada um para a sua parte, e me deixareis só. Mas não estou só, porque o Pai está comigo. Lembrei quando eu comecei o ministério com minha esposa, só eu e ela, ela estava grávida. E a gente ficou uns 5 meses ali e tal, não vinha ninguém, irmão. Aí depois chegou 2 gatos pingados, gato pingado, vírgula, filhos de Deus abençoados. Falo em termos de apoio. E aí passamos quase 1 ano e meio ali com 4 pessoas. Um esforço para pagar aluguel de espaço. Mas eu sempre disse para ela, o pastor é Jesus Cristo e é ele que cuida de nós. É ele que vai atrair o seu povo com a sua graça. Olha aqui, ainda está faltando gente aí, né, irmão? Porque a família da graça não se limita a esse povo. A família da graça já se estende no mundo. E já entenderam o propósito e o pastor, que é Jesus Cristo. Todos vão me deixar. Mas eu não estou só, porque o Pai está comigo. O que importa é isso, como foi cantado. Ele não te rejeita. Ele está com você. Ele não te abandona. Olha lá a profecia lá, Jesus recitando a profecia de Zacarias, Jesus trazendo em memória o que foi falado em Zacarias. Então Jesus lhes disse, todos vós esta noite vos escandalizareis em mim, porque está o quê? Jesus só falava do que estava escrito, porque está escrito, ferirei o quê? E as ovelhas do rebanho se dispersarão. Então Jesus já sabia, já estava declarado, profetizado, que o pastor seria ferido. E quando o pastor fosse ferido, as ovelhas seriam dispersas. Por quê? Porque não tinha ninguém para cuidar. Mas ele veio para cuidar. Mas ele seria ferido. E aí, as ovelhas iam ficar sem saber para onde ir.
por um momento, porque o terceiro dia ele iria recolher em seus braços, como ele prometeu e ressuscitou dentre os mortos, e hoje vive eternamente e nós vivemos nele. Irmãos, vamos entender algumas coisas de um ponto de vista científico. O pastor ia ser ferido. Começou lá, no Getsemane. Não sei se os irmãos da câmera vão poder ler comigo, mas eu vou tentar ler pausadamente. Jesus entrou em agonia no Getsemane e o seu suor tornou-se como gotas de sangue a escorrer pela terra. O único evangelista que relatou o fato foi o médico, Lucas, que era o mesmo que andava com Paulo. E o fez com a precisão de um clínico. O soar sangue, ou é hematidrose, é um fenômeno raríssimo. É produzido em condições excepcionais. Para provocá-lo, é necessário uma fraqueza física acompanhada de um abatimento moral violento causado por uma profunda emoção, por um grande medo. Isso foi o que Jesus passou para um pastorzão vir para cá hoje dizer que ele está sendo ferido porque você não está cooperando. Relato de um médico, o que o nosso Cristo passou por nós. Você vai sair daqui nessa manhã, eu tenho certeza, tua mente, se tu és de Cristo, eu creio que tu é a de mudar. Valoriza a cruz de Cristo. Você é salvo pela graça, mas não foi de graça. Tem gente brincando com a graça de Deus. Paulo disse aos Hebreus 10:28: se na lei, por testemunho de duas ou três testemunhas, era apedrejada, de quanto maior castigo julgai vós aquele que ultrajar e pisar no espírito, no sangue da aliança com o qual nós fomos santificados. Tudo isso Jesus passou por nós. As dores que ele sofreu no Getsemane. O suor que se tornou em grandes gotas de sangue. Nem a ciência conseguiu explicar esse fenômeno. Tentou aqui, de alguma forma, clarear o nosso entendimento. Abatimento moral violento causado por uma profunda emoção e por um grande medo. Tudo isso nosso Deus sofreu por nós, porque ele era 100% Deus, mas também estava em 100% como ser humano. O terror, o susto, a angústia terrível de sentir-se carregando todos os pecados dos homens deve ter esmagado Jesus. Isso antes de ir para a cruz. Só angústia. Eu estou triste hoje porque hoje não tem picanha para comer. Eu estou triste hoje porque o pastor não me deu nem graça e paz. Vai crescer, irmão. Vai se converter, irmão. Vai amadurecer, irmão. Tudo isso aqui, ó. Anterior à cruz. É pouco? Tal tensão extrema produz o rompimento das finíssimas veias capilares que estão sob as glândulas sudoríparas. O sangue se mistura ao suor e se concentra sobre a pele e então escorre por todo o corpo até a terra.
Isso foi Jesus ainda orando no Getsêmani. Se possível for, passa de mim esse cálice. Cálice ali é a morte. Tudo isso na oração. Para você, ô bonitinho do YouTube, ou você no Facebook, para você hoje querer barganhar com Deus com um jejum. Para você querer barganhar salvação com Deus por uma busca nas dunas de Itapuã. Para você querer comprar salvação com o teu sacrifício. Ah, irmão, para cima de Jesus. Para você dizer que foi você que aceitou Jesus e por isso você entra no céu. Você, eu, vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. Aleluia. Cristo. Porque dele, por ele, para ele são todas as coisas. Não fostes vós que me escolhestes, eu vos escolhi, eu vos chamei e vos nomeei para que vardes e deis frutos. Eu aceitei Jesus, o meu pastor escreveu, não foi ele que mandou Jeová escrever o nome no livro da vida. Ai, que lindo, Jesus fez tudo isso para você brincar com ele. Eu aceito ou não aceito, eu levo ou não levo, eu fico ou não fico, eu faço ou não faço. Ai, irmão. Meu coração está em tempo de saltar aqui pela boca. A flagelação e a coroa de espinho. Isso são dados científicos do que ele passou. Conhecemos a farsa do processo preparado pelo sinédrio hebraico. O governo envolvido com a politicagem e a religião. Sabe? Os conselhos. Isso que eles têm hoje aí nas chamadas igrejas. Mas não mesmo? Me refresca aí a memória. As alianças que eles fazem, onde tem o... tem o pastor presidente, tem o líder maioral, e ele que determina para as congregações, as assembleias. É o sinédrio mesmo, é os fariseus mesmo. É aí, ó, a cópia aí. Ó. É de lá. Jesus não tem isso. Aí chegaram para mim, vocês têm quantas igrejas? Só tem essa? Eu digo, nem essa eu não tenho, que é de Jesus. Eu não tenho igreja, eu tenho ministério. A igreja não é minha, é de Jesus. Ah, mas porque a igreja, para ser de Deus, ela tem que crescer. Eu digo, crescer ou inchar? Porque vocês estão vendo aí, inchaço dizendo que é crescimento. Ah, mas tem mais de 1 milhão de igrejas. Eu falei, e daí? Se quem governa lá não é esse pastor, não é o sumo pastor, é os homens. Se fosse uma igreja para mim, ah, então tinha muito mais aí, irmão. Tava cheia já. Conhecemos a face do processo preparado pelo sinédrio hebraico. O envio de Jesus a Pilatos e o desempate entre o procurador romano e Herodes. Pilatos cede então. Pilatos cede e então ordena a flagelação de Jesus. Os soldados despojam, tiram as vestes de Jesus. E o prendem pelo pulso a uma coluna do pátio. Tira as roupas de Jesus. Imagina. Ah, deixa. Deus está me trazendo aqui a memória, eu não posso falar. 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 16, diz assim: a ninguém conheçamos mais Jesus segundo a carne. Porque pode ter alguns aí que vão me ouvir e vão dizer, irmão, mas aí você está apresentando Jesus segundo a carne. Não conhecer Jesus segundo a carne é só ler o contexto. É não conhecer que Jesus ele é conhecido dentro da lei de Moisés, ou por intermédio da lei, naquilo que ele praticou, naquilo que ele fazia com os seus discípulos. Não é no sentido de eu ignorar ou ignorarmos o sacrifício. Porque tem gente que vai dizer, não conhecer Jesus segundo a carne, então isso aí não é para mim. Ah, infeliz, me perdoe se você pensa dessa forma, mas tão perdido. Porque não conhecer Jesus segundo a carne é não conhecendo segundo o ponto de vista da lei. Antigo pacto. Não é
ignorar o sacrifício que ele fez por nós, não. Ah, mas ele não fez por mim porque eu não estava na lei. Sim, ele fez pelos judeus. Mas nós somos aquelas ovelhas que ele falava, que ele fala lá em João, que estavam em outro aprisco, que ele iria resgatar. Então serviu, e aqui estamos nós, por causa dele. Se não fosse o sacrifício dele, isso não existia. Então vamos continuar. Olha aí. Prenderam ele. Tira a roupa. Vai começar o processo. Já sofreu no Getsêmani, já suou sangue. Não acabou. Estamos apenas começando. A flagelação se efetua com tiras de couro múltiplas, sobre as quais são fixadas bolas de chumbo e de pequenos ossos. Segundo alguns historiadores, era um chicote romano, tinha 12. Segundo a lei, 40 chibatadas. 40 chibatadas com chicote duplo. Melhor dizendo, 40 chibatadas com bolas fixadas de chumbo e pequenos ossos. De onde pegava, rasgava. E isso com as costas assim, ó. Amarrado pela mão. Para hoje, os bonitinhos estarem aí dizendo que você está ferindo eles. Olha lá, aqui. Os carrascos devem ter sido dois, um de cada lado e diferentes estaturas. Golpeiam com chibatadas a pele já alterada por milhões de microscópicas hemorragias do suor de sangue. A pele se dilacera e se rompe. O sangue espirra. A cada golpe, Jesus reage em um sobressalto de dor. Mas está amarrado. As forças se esvaem. O suor frio lhe impregna a fronte, a face, o rosto. Vamos lá. A cabeça gira em uma vertigem de náuseas. Calafrios lhe ocorrem ao longo das costas. Se não estivesse preso no alto, pelos pulsos, cairia em uma poça de sangue. Depois o escárnio da coroação. Não, depois o escárnio da coroação. Com longos espinhos, mais duro que os de acácia, os algozes entrelaçam uma espécie de capacete e o aplicam sobre a cabeça. Os espinhos penetram no couro cabeludo, fazendo o sangrar. Os cirurgiões sabem quanto sangue o couro... O quanto sangra, perdão. Os cirurgiões sabem o quanto sangra o couro cabeludo. Então, amados, tudo isso ele passou. Tudo isso ele enfrentou. Isso foi as feridas que o pastor levou por nós. Pilatos, depois de ter mostrado aquele homem dilacerado à multidão, feroz. O entrega para ser crucificado. Coloca sobre os ombros de Jesus um grande braço horizontal da cruz. Pesa uns 50 quilos. A estaca vertical já está plantada sobre o Calvário. Jesus caminha com os pés descalços pelas ruas de terreno irregular, cheia de pedregulhos. Os soldados
o puxam com as cordas. O percurso é de cerca de 600 metros. Jesus, afligido, arrasta um pé após o outro, frequentemente cai sobre os joelhos. E os ombros de Jesus estão cobertos de chagas. Quando ele cai por terra, a viga lhe escapa, escorrega e lhe esfola o dorso. Imagine, irmão. Homem com 50 quilos nas costas, depois de uma surra, uma coroa de espinhos. Para você pensar que a graça de Deus é para ser desprezível. Tudo isso por nós. A crucificação. Sobre o Calvário tem início a crucificação. Os carrascos despojam o condenado, mas sua túnica está colada nas chagas, e tirá-la produz dor. Quem já tirou uma atadura de gaze de uma grande ferida, percebe do que se trata. Cada fio de tecido adere à carne viva. Ao levarem a túnica, se lançaram as determinações... Laceram as determinações... Irmão, pode me corrigir, viu, irmão? Se laceram, arrancaram, se laceraram as determinações nervosas postas em descoberto pelas chagas. Os carrascos dão um puxão violento, mas ainda não é o fim. O sangue começa a escorrer. Jesus é deitado de costas. As suas chagas se incrustam de pó e pedregulhos. Depositam-no sobre o braço horizontal da cruz. Os algozes tomam as medidas, aqueles que o iriam crucificar. Com uma broca é feito um furo na madeira para facilitar a penetração dos pregos. Os carrascos pegam um prego. Um longo prego, pontudo e o quê? Quadrado. Imagina se um prego redondo, já quando fura, quando perfura, já dói. Imagine algo quadrado penetrando a carne do ser humano. Apoia-no sobre o pulso de Jesus, com um golpe certeiro de martelo, o plantam. E o rebatem sobre a madeira. Jesus deve ter contraído o rosto assustadoramente. O nervo mediano foi lesado. Pode-se imaginar aquilo que Jesus deve ter provado. Uma dor agudíssima que se difundiu... pelos dedos e espalhou-se pelos ombros, atingindo o cérebro. É porque se a gente fosse a fundo nessa história, a igreja aprenderia a amar mais a Deus e parar de bajular os homens. Mas eles não querem isso. Eles querem dizer o que é que eles dizem? Eu pago o preço por você. Eu me sacrifico por você. Eu me consagro por você. Eu faço por você. Se eu não interceder por você, você não é abençoado. Se eu não orar, tu não compra um carro. Se eu não abençoar tua casa desanda. É assim que eles querem. E com isso, eles pisam no que Cristo fez na cruz. O carrasco e seu ajudante empunham a extremidade da trave. O carrasco e seu ajudante empunham a extremidade da trave. Elevam Jesus, colocando-o primeiro sentado e depois em pé.
Consequentemente, fazendo-o tombar para trás. E encostam na estaca vertical. Depois, rapidamente, encaixam o braço horizontal da cruz sobre a estaca vertical. Os ombros da vítima, Jesus no caso, esfregam dolorosamente sobre a madeira áspera. As pontas cortantes da grande coroa de espinho penetram o crânio. A cabeça de Jesus inclina-se para a frente, uma vez que o diâmetro da coroa o impede de apoiar-se na madeira. Cada vez que o mártir levanta a cabeça, recomeça as pontadas agudas de dor. Ou seja, as pontas dos espinhos da coroa, por ser muito grande, ele não conseguia encostar para pelo menos descansar o pescoço. Então a estaca vertical, ele tinha que sempre se manter. Quando ele tentava levantar a cabeça, irmã, não, obrigado, meu irmão. As pontas entravam mais ainda no seu crânio, produzindo muita dor. As horas da cruz. Jesus tem sede. Não bebeu desde a tarde anterior. Seu corpo é uma máscara de sangue. Já está um dia sem beber. Tem sede. Desde a tarde anterior ele não bebe. Seu corpo é uma máscara de sangue. A boca está semi-aberta e o lábio inferior começa a perder. Pender. Cair. Imagine aquela cena. Aqui eu estou falando, a gente não tem como... Mas é por isso que eu chorei quando eu estava fazendo essa mensagem. Porque você viaja no tempo e você participa, você... A garganta seca lhe queima, mas ele não pode engolir. Tem sede. Um soldado lhe estende sobre a ponta uma vara ou uma esponja embebida ácida. Em alguma tradução da Bíblia vai dizer que foi vinagre, né? Em uso entre os militares. Tudo aquilo é uma tortura atroz. O soldado pega o vinagre, a esponja, tenta colocar na sua boca. Um estranho fenômeno se produz no corpo de Jesus. Os músculos dos braços se enrijecem em uma contração que vai aumentando. Quem entende disso aqui é Sandro. Os deltóides, os bíceps, estendidos e levantados. Os dedos se curvam. E agora, irmão? E agora pro sistema? Jesus estava endemoniado? Porque o povo não aguenta ver alguém fazer assim, né? Que diz que é o demônio. Imagina as cãibras. As contrações. E ele ali. Sem poder nem se coçar. É como acontece em alguém ferido de tétano. A isto que os médicos chamam de tetania. Quando os sintomas se generalizam, os músculos do abdômen se enrijecem em ondas imóveis. Em seguida, aqueles entram entre as costelas, os do pescoço, e os respiratórios.
Tudo começa a se enrijecer, a travar. Imagina a tortura, irmão. A respiração se faz pouco a pouco, mas curta. O ar entra com dificuldade, mas não consegue sair. Jesus respira com ápice dos pulmões. Tem sede de ar. Minha mãe tem isso aqui, eu sei o que é isso. Como um asmático em plena crise. Seu rosto pálido, pouco a pouco se torna vermelho, depois transforma no violeta púrpero, e enfim, em cianítico. Jesus é envolvido pela asfixia. Os pulmões cheios de ar não podem mais esvaziar-se. A fronte está impregnada de suor. Os olhos saem para fora da órbita. Irmão, que mensagem de sofrimento é essa? Lentamente, com o esforço sobre-humano, Jesus toma um ponto de apoio sobre o prego dos pés, esforça-se a pequenos golpes, se eleva aliviando a tração dos braços. Os músculos do tórax se distendem, a respiração torna-se mais ampla e profunda, os pulmões se esvaziam e o rosto recupera a palidez inicial. Olha, Jesus está se recuperando. Imagine o esforço, levantando seus pés para deixar os seus pulmões livres para respirar. A respiração torna-se mais ampla e profunda, os pulmões se esvaziam e o rosto recupera a palidez inicial. Por que este esforço? Porque Jesus, já ali quase morto, ele se esforçou tanto só para isso. Por que esse esforço? Porque Jesus quer falar: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Logo em seguida, o corpo começa a afrouxar-se, de novo, a asfixia recomeça. Olha para isso, irmão. Atraídas pelo sangue que escorre pelo coágulo, pelo coagulado, enxames de moscas unem. Você dormir com a muriçoca já é perturbador. Imagina um enxame de mosca zin no teu pescoço, irmão. Seu corpo todo, ao redor do seu corpo. Mas ele não pode exortá-las. Pouco depois, o céu escurece. O sol se esconde. De repente, a temperatura diminui. Logo serão 3 da tarde. Todas as suas dores, a sede, as cãibras, a asfixia, o latejar dos nervos medianos, lhe arrancam um lamento: Deus meu, por que me abandonastes? Jesus dá o seu último suspiro: Tetelestai, está consumado. E em seguida: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito.
Ele morreu em nosso lugar. Aí ele consumou. Acabou. Cumpriu. O que é que você vai fazer agora para ser salvo? O que você vai fazer agora para ser abençoado? Você já está salvo? Você já está abençoado? Você já está batizado com o Espírito? Você já está perfeito em Cristo Jesus? Porque Ele consumou. Agora quem não recebe, vive em religião, irmão. Então as pessoas vão ficar aí vivendo religiosidade, manipulação de homens, desprezando o que ele fez por você. Pense duas vezes. Sabe, teu dia agitado, correria, né? Trabalho, família, filhos. Pelo menos na hora que você for dormir, não é uma hora religiosa, não. Não é 3 da manhã porque o acesso a Deus é mais fácil. Não é 30 porque a fila é curta, como ensinou o sistema. Paulo disse orar em todo o tempo, sem cessar. O Espírito está em você. Mas tira um momento para você meditar nessas coisas. Examine. Olha o que Jesus passou por você. Para você hoje viver para os homens. Ou querer viver para homens. E negar o que Cristo fez por nós no Calvário. Eu não sei o que vocês sentiram com essa leitura, que me perdoe aí. Nem consegui desenvolver. Mas eu acho que a mensagem que eu queria passar, que o Espírito quis passar, nisso que Cristo viveu, chegou nos corações dos eleitos. E então, tá aí o relato. Antes de tudo isso acontecer, olha o que ele disse, João 10, 1. Na verdade, João 10, versículo 1. Na verdade, vos digo, que aquele que não entra pela porta no curral das ovelhas, mas sobe por outra parte, é o quê? Ladrão e salteador, assaltante, mentirosos, querem entrar, querem se intitular, querem ser, mas não são. 2, aquele porém que entra pela porta é o quê? Pastor das ovelhas, e ele entrou pela porta, ele fez o que ele veio para cumprir, e cumpriu, e fez bem feito. 3, a este o porteiro abre, Deus abre, e as ovelhas ouvem a sua voz, e chama pelo nome as suas, e as traz para onde? Os homens querem trazer para dentro, para prender. Jesus liberta. É um passarinho que está preso no sistema. Jesus abre a porta, você está livre. Mas os homens querem trazer para dentro do seu sistema. Aqui, vocês são livres, irmão, em Cristo, para viver para Cristo. Aqui você não vai ter alguém querendo saber quanto tu ganha por mês, quanto tu coopera, o que é que tu faz com a tua vida. A vida é sua, e é Deus que manda nela. 4, João 10, 4. E quando tira para fora as suas ovelhas, vai o quê? Adiante delas. E as ovelhas o seguem porque conhece o quê? Sua voz. Conhece a voz do pastor. Dez cinco. Mas de modo nenhum seguirão o estranho. Antes fugirão dele, do estranho. Porque não conhece a voz dos... Quem conhece Jesus, eles não seguem o estranho, porque eles não reconhecem, não conhecem a voz do estranho. A voz do estranho lhe soa estranho. O que é que esse irmão está pregando aí? Não, peraí, não está em linha, é estranho. Paulo estava pregando os bereanos, ó, lá nos pergaminhos. Hoje você tem a palavra aí, por versículos, por capítulos, tão mais fácil de manusear, né, irmão? Reclama, né? Celular, aplicativo. E naquele tempo? Tá Paulo pregando, tá eles lá no, nos pergaminhos, para ver
de quem era que Paulo estava falando. Será que quem enviou esse homem aí, será que foi Jesus ou foi Gamaliel, hein, irmã? Se foi Gamaliel, é estranho, não quero. Se foi Jesus, nós vamos te ouvir, Paulo. Mas de modo algum, de modo nenhum, seguirão o estranho. Antes fugirão dele, porque não conhece a voz dos estranhos. 10:10. E aí entra o ladrão, né, irmão? No cenário. O cenário do texto isolado que o sistema gosta. Está falando dos estranhos, dos falsos pastores. Aí vem um ladrão agora. O ladrão não é o diabo, é o ladrão, amém? Está escrito lá, o ladrão. O ladrão não vem senão o quê? E a matar e a? Eu vim para que tenham e a tenham com? Quem é o ladrão? Os falsos pastores. Eles falam que é o diabo. Quem é que Jesus está dizendo que ele não veio? O ministério dele é esse aqui, ó. Ele não vem senão a roubar, matar e a destruir. Os falsos pastores. Eles matam a tua esperança, a tua fé. Eles destroem a tua espiritualidade, porque eles arrancam o que você tem de melhor em você. Eles tentam tirar de você aquilo que já está em você, que é Cristo. Eles não querem que vocês vivam Jesus. Então eles vêm destruindo isso. Não querem que vocês ouçam a voz daquele que direciona a igreja. Então eles vêm para matar, para roubar e a destruir. Mas Jesus veio para nos dar vida e vida em abundância. Amém? 11. Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. 10:12. Mas o mercenário, quem é o mercenário aqui? É o mesmo ladrão. Só os pastores. Por quê? Porque só prega por dinheiro, irmão. É, tá lá, né? É isso aí, tá lá. Mas o mercenário, que não é pastor. Mas ele diz que é, mas não é. Mas ele diz que é. Mas ele tem até, irmão, o crachá. Mas não é. Porque ser, ou ter o dom que Deus deu, não está na aparência, não está na roupa, no anel, no certificado, está no seu espírito, que o pastor derramou o dom para por ele fazer o que Cristo faz. Mas o mercenário, que não é pastor, de quem não são as ovelhas, vê, viu o quê? Os problemas, as dificuldades, aqueles que querem usurpar, tomar, destruir. Então, como eles não são pastores, eles são mercenários, trabalham por dinheiro. Quando ele vir o lobo, um adjetivo aqui para problemas, dificuldade, mas, aqui, de quem não são as ovelhas, vê vir o lobo e as deixa, as ovelhas, e fogem. E o lobo as arrebata e dispersa as ovelhas. 13. Ora, o mercenário foge porque é mercenário e não tem cuidado das ovelhas, irmão. Ele é mercenário. Ele não é pastor, ele trabalha por dinheiro. Ah, vai, irmão. Eu só vou cuidar daquele povo se o senhor me assalariar. 5? Tá pensando um pouco pro sistema ainda, né? É, tem as classes, né? Mas se o senhor não cair na minha conta, que nada, irmão. Ah, e o que não tem nada, irmão? E o que não tem nada para dar? Ora, o mercenário foge porque é mercenário e não tem cuidado das ovelhas. 14. Eu sou bom pastor e conheço as minhas ovelhas e das minhas só. Quem conhece Jesus? Quem conhece Jesus? Você é dele. Olha lá, 10:15. Assim como o Pai
me conhece a mim, também eu conheço o Pai, e dou a minha vida pelas... Ele não dá vida pelos bodes, ele dá vida pelas suas ovelhas. Era a linguagem que ele usava lá com os judeus. 10:16. Ainda tem outras ovelhas que não são deste aprisco. Já apontava para os gentios. Para nós. Também me convém agregar estas, e elas ouvirão a minha... E haverá um corpo, uma igreja. E um só? Quem? Cristo Jesus. E aí nós encerramos, irmão, nesta manhã. 1 Pedro 5:2. Olha o conselho de Pedro para aqueles que cuidavam, que apacentavam. Apacentai o rebanho de Deus que está entre vós, tendo cuidado dele, não por quê? Não por força, mas voluntariamente, nem por torpe ganância, mas de ânimo, pronto, 3, nem como tendo domínio sobre a herança, mas servindo de exemplo ao rebanho. Não é para ter domínio sobre a herança de Deus. É para servir de exemplo para o rebanho. Mas eles querem ter domínio. Então Pedro diz, tomem cuidado. Apacentem, cuidem o povo de Deus com cuidado. Porque é ele, vocês, a igreja, é a herança de Deus. Não é para ter domínio sobre eles. É para se pôr, se colocar como exemplo. 5:4, 1 Pedro. E quando aparecer o sumo pastor, alcançareis a incorruptível coroa de glória. Coroa da glória. É claro que nesse contexto, nessa fala de Pedro, Pedro já estava aqui relatando a manifestação do Filho do Homem, a queda do templo e todo aquele contexto pactual. Mas nós podemos aqui, amado, entender... Que é quando apareceu o sumo pastor. Quando é que o sumo pastor aparece hoje? Quando a igreja o reconhece como o único Senhor soberano da igreja. Como cabeça absoluto, onde nós, homens, servimos uns aos outros, entendendo que estamos debaixo da direção do sumo pastor. Quem tem que aparecer na igreja é Cristo. Se você quer se aparecer, se o homem quer se aparecer... Coloca uma melancia no pescoço e vai para a esquina. Porque na igreja de Jesus, quem tem que se aparecer é ele. Ele que é o Senhor da igreja. Ele é o cabeça da igreja. É Cristo. E quando você entender isso, você alcança. Você recebe o galardão de um servo bom e prudente e fiel. E aqui em 1 Pedro 5:25. Porque eres como ovelhas, como não é mais. Porque eres como ovelhas, desgarradas. Mas agora, tendes voltado ao quê? Ao pastor e bispo das vossas. Que conversa é essa de cobertura espiritual? Eu estou debaixo da cobertura espiritual do pastor Elcio. Não existe cobertura espiritual, já está dizendo. É a cobertura do? Do Espírito. De Jesus. É mais uma falácia que vocês engoliram e que eu também. Não existe cobertura espiritual, irmão. Cobertura espiritual de homem que eu estou falando. A cobertura espiritual é do próprio Espírito. Amém? Amém? O homem, ele cuida, ele vela, ele zela, mas tem que ser debaixo desse aqui, ó. Ele tem que ser tudo em todos. Amém? Porque eres como ovelha desgarrada, mas agora, em Cristo, tendes voltado ao pastor e bispo das vossas almas. E aqui encerramos Hebreus 13, 20 e 21. Irmão, está escrito em Hebreus 13. Está escrito em Hebreus, irmão. 13, versículo 7. Olha lá. Hebreus 13, 7.
Olha aqui, nós entendemos, eu acredito que foi Paulo que escreveu essa carta, mas como não tem assinatura dele, alguém escreveu essa carta aos Hebreus dizendo assim, ó, Hebreus 13:7, lembrai dos vossos pastores, a tradução mais comum e correta é guias, que conduz, lembrai-vos dos vossos pastores, presta atenção, que vos falaram a palavra de Deus, e tendo como exemplo a sua carreira, imitai-lhes a fé. Aí alguém usa esse texto fora do contexto para dizer, ó, irmão, você tem que lembrar do seu pastor. É, eu lembro de você. Você está cuidando? Você é um exemplo? Você está cuidando do povo de Deus? Porque aqui é uma referência de alguém que cuidava, que recebeu o dom para cuidar. Então, o apóstolo está dizendo, lembra deles, porque eles cuidaram de vocês, eles zelaram, eles tiveram zelo de vocês. Como mesmo Paulo disse, eu tenho zelo de Deus por vocês. Então Paulo disse, lembra dele, olha para o trabalho dele. 17, diz assim, Hebreus 7:17, obedecei os vossos pastores, os vossos guias. Mas aí não acabou, aí eu pego só aqui, irmão, está escrito, obedecei os vossos pastores, por que é que você não está me obedecendo? Eu vou te colocar no banco, na disciplina. Calma. Obedecer os vossos pastores. Pastor aqui não é cargo, não é título, é dom, é guia, alguém que está instruindo vidas, alguém que está cuidando de vidas, como você, eu acredito que ajuda, incentiva alguém concernente a Cristo. Então cuida daquela pessoa. Nós estamos aqui cuidando no temor do Espírito. Aí o apóstolo diz, obedecer os vossos pastores, continua o texto, submetei-vos a eles. Calma, só ler a parte A fica fácil, né, irmão? E a B? Eles velam por vossas almas como quem há de prestar conta. Obedecei-lhe para que o façam com alegria e não gemendo, pois isso não vos seria útil. Pô, se Deus me deu um dom, e Ele me deu, e eu estou aqui fazendo esse, desenvolvendo esse ministério, eu quero falar para os irmãos que eu estou muito alegre com vocês. Eu tenho alegria. Eu conto as horas de ver os meus irmãos, de dar um abraço, de pegar na mão. Então assim, amados, vocês não são obrigados a se submeter à minha autoridade. Vocês não são obrigados a submeter aos meus achismos, aos meus caprichos, como o sistema faz. Vocês, como já diz um irmão para mim, que ele diz, olha, eu não lhe chamo de pastor. Eu falei, nada contra. Mas eu sei, reconheço e honro o dom de Deus na sua vida. Eu falei, isso é suficiente. Porque eu não quero estar aqui sendo bajulado de pastor, de bispo, disse aquilo. E por trás, os irmãos estarem, ó, miserável. Esse homem é um desgraçado. Não, irmão. Pode me chamar de irmão Elcio. Alguns me chamam de pastor, de bispo, de irmão. Isso não muda nada em mim. Porque eu sei que eu sou em Cristo Jesus. E eu sei no dom que Ele me chamou para servir a igreja. Amém? Então não é para obedecer e se submeter a esses mercenários com Bíblia na mão, enganando a igreja, porque ostenta título de pastor. E aí nós encerramos nesta manhã. Hebreus 13:20-21. Ora, o Deus de paz, que pelo sangue da aliança eterna, tornou a trazer dos mortos a nosso Senhor Jesus Cristo, grande pastor das ovelhas, vos aperfeiçoa, é Ele que aperfeiçoa, vos aperfeiçoa em toda boa obra, para fazerdes a vontade do pastor Elcio. A sua vontade, a vontade do pastor Jesus, operando em vós o que perante Ele é agradável por quem? Por Cristo Jesus, o qual seja glória para todos sempre. Amém. Graças e paz.